A gente vai trazer para o Congresso uma técnica nova, ou melhor, uma técnica que hoje ela está muito em voga, principalmente porque você sai da espectrometria tradicional. Você usa a imagem para ver os marcadores ou as substâncias nos alimentos. Isso é uma das primeiras vezes que está sendo realizado. E você utiliza um áudio, uma técnica clássica, usando distorção a laser, né? Que é um tiro, é como se fosse um tiro mesmo, numa superfície. Essa superfície, logicamente, é um alimento. No caso que a gente vai apresentar, é um embrião, ou seja, é uma técnica que é aplicada em single cell. Embrião bovino, que tem muito interesse na indústria de alimentos, principalmente por causa de gado leiteiro, gado de corte, uma série de implicações que tem até de reprodução, né? Que envolve mercado, né? Dentro da indústria alimentícia. E por isso, traçar parâmetros de qualidade ou achar marcadores em superfície desses embriões é de muita valia. Por quê? Porque você gerando essa qualidade, você vendo esses marcadores, você pode gerar melhores dados com relação à prenhez do animal, você pode ter maior níveis de reprodução, você pode garantir uma melhor produção, de repente, de leite, se você implanta um embrião específico que ele foi mudado justamente para a produção de leite e assim por diante. Mas somente estudando a química, ou melhor, a superfície, e como ele é que eu consigo realmente melhorar, inclusive, a indústria de gado leiteiro ou de gado em geral.